Olá, eu sou Isa Minatel, psicopedagoga, autora do livro Crianças Sem Limites e diretora pedagógica da escola online de pais mundoemcores.com. E hoje eu estou aqui, diretamente do Congresso de PNL, coisa maravilhosa, trazida pelo Indesp e pelo INAP aqui para Vitória. E eu conheci o Lucas Fonseca. Tudo bem, Lucas? Tudo jóia, Isa, que satisfação. E foi muito bacana o encontro aí de afinidades. Um grande encontro, né, Isa? Acabei de conhecer você agora e parece que já convive há um bom tempo. Eu acho que isso é muito bacana, quando você encontra pessoas com o mesmo propósito, com o mesmo objetivo, e já estou aprendendo com você, isso é maravilhoso. Que coisa boa, que coisa boa. E o Lucas tem um treinamento que é o MAP, Mindset de Alta Performance. Exatamente. E eu quero saber se isso tem alguma coisa a ver com pais e mães. Vamos conversar sobre isso, Lucas? Vamos, Isa, vamos. E quando a gente fala de alta performance, todo mundo pensa em empresa, escola, sei lá, faculdade. Mas eu quero saber, pais e mães também podem ter alta performance? Deve ter alta performance. Na verdade, como ser um pai de alta performance é um grande desafio. Como estávamos falando antes de gravar aqui, não existe um manual para isso, né? E durante toda a minha trajetória, Isa, está trabalhando comunicação, como ter uma comunicação de alta performance, como você compreender o modelo de mundo do outro, para você ter uma comunicação de alta performance, como propriamente dito. E quando eu me tornei pai, aí que veio o desafio. Aí que o bicho pegou. Foi um grande desafio para mim mesmo. Como eu me comunicar com meu filho, como eu compreender a comunicação dele, como eu perceber de que forma eu deveria utilizar estratégias da comunicação para que eu pudesse compreender melhor meu filho, melhor que isso, como que ele poderia me compreender. Você falou uma coisa super importante de modelo de mundo, né? Como é que é o modelo de mundo da nossa criança, né? Em cada fase de vida que ela está, porque é um modelo de mundo que vai transformando muito mais do que o do adulto, né? Exatamente. Porque ele vai crescendo, ele vai ampliando, ele está em plena construção de modelo, né? Isso. E eu acho que essa consciência para os pais é que é a mais fascinante. Eu estava lá dentro na última palestra pensando isso. Exatamente. Ele falava um pouco sobre as experiências que aconteceram na vida de uma pessoa e a pessoa adotou uma crença. Eu falei, olha, imagina se os pais descobrem que eles estão criando as crenças que vão guiar suas crianças no futuro. E exatamente, quando você fala em modelo de mundo, Isa, é muito importante nós pais nos atinarmos é de que forma eu estou impondo o meu modelo de mundo. Porque a criança, ela, por mais que ela vai aprender as crenças, ela irá se inspirar em todos os nossos comportamentos, mas ela já nasce com um modelo de mundo também. Ela tem a sua personalidade sendo formada. Eu vejo isso no meu filho. Sim. Eu tenho a educação do Pedro Lucas, todos os dias de manhã ele acorda, vai no quarto, papai, bom dia, bom dia. Bom dia, papai, bom dia, minha mãe. E isso era sempre maravilhoso. Chegou um determinado dia que meu filho não foi dar bom dia. Aí eu cheguei, aí bom dia, Pedro Lucas. Ele, hoje não. Hoje não. Um filho de 3 anos. O que aconteceu nesse dia? O que aconteceu com isso? Então, assim, ali eu percebi que ele tem uma personalidade. Porque nós adultos temos essa obrigação de dar um bom dia todos os dias, é ideal em ambos, né? De cumprimentar as pessoas. E eu percebi meu filho de 3 anos tem uma personalidade, ó, hoje não. Aquele dia ele não queria dar bom dia. Então, assim, aí é a questão do modelo de mundo. Eu não poderia impor naquele momento, Pedro Lucas, você tem que dar bom dia. Né? Eu tentei conversar com ele, respeitei aquele momento. Então, a comunicação, você se comunicar com seu filho, você entender o modelo de mundo dele, é você, em algum momento, respeitar. Que você fala isso brilhantemente, né, Isa? Eu vi seus vídeos. Você fala isso muito bacana. Respeitar a criança, o modelo de mundo dele e a forma que ele se comunica. Então, para ter uma comunicação de alta performance, nós, pais, né, devemos entender muito essa questão do modelo de mundo, que o filho se comunica, o que é importante para ele. Claro que a gente tem que alguns limites tem que ser colocado, mas entender como que é, como trabalhar essa comunicação com o filho. E é muito bacana. Bacana. Eu gosto muito também de pensar sobre essas coisas que a gente tem visto tanto aqui no Congresso de PNL. Muito, tá maravilhoso aqui. E eu tenho um exemplo com meu filho sobre metamodelos, né? Sim. E aí eu tava lá, ele com 2 anos, e a gente tentando fazer ele calçar o chinelo, que é uma coisa simples, tecnicamente, sim, não é pra ser muito complicado. Seria algo simples, né? Não é pra dar muito trabalho. E eu falando, filho, calça o chinelo pra não ficar gripado. Fugir, né? Fugir da dor. Filho, calça o chinelo pra não esfriar muito seu pé. De novo, fugir. Sim, sim. Filho, calça o chinelo, vai ficar doente. Quando eu fui da terceira vez, não funcionava. Eu falei, peraí, esse menino não deve ser de fugir, ele deve ser de buscar o prazer. Sim, né? Sim. Eu falei, filho, calça o chinelo pra proteger seus pés. Ele, tu. Mudou.
Então é muito interessante, porque às vezes a gente começa a achar que o menino é teimoso, começa a achar que o menino, né, enfim... Não... Impor, né? A gente começa a impor. E o modelo dele é outro. E eu costumo dizer que metaprograma é idioma, né? Então, se você descobrir o metaprograma do outro, você consegue falar a língua dele e consegue os resultados. E essa comunicação, outro dia com meu filho, a mãe dele brigando pra ele tomar banho e nada. Aí eu me lembrei dessas técnicas que nós utilizamos, né? Falar, ô, papai tá indo, quem vai chegar primeiro? Uhum. E quando eu percebi, meu filho já estava debaixo do chuveiro tomando já banho. Já tava lá, eu falo que ser pai e mãe é também saber fazer marketing. É. E tem que aprender a negociar isso tudo, né? No meu livro eu falo muito disso. Que bacana. Porque eu falo que é uma questão de estudar estratégia, isso. De estudar marketing. Marketing, de estudar muita coisa que a gente aplica só em contexto empresarial. Você tem que aprender a negociar com seu filho. Para usar essas competências aqui dentro de casa, com as crianças. E é muito bacana. Eu estou muito feliz por falar com você sobre comunicação para crianças, porque é uma forma de nós aperfeiçoarmos a nossa comunicação. Eles se comunicam de uma forma tão pura, né? A forma que é da emoção, do sentimento, né? A forma que eles se expressam é algo maravilhoso. Assim. E quando a gente tem o canal aberto, com a comunicação com a criança, o que eu chamo de canal aberto? Uhum. Quando a gente consegue educar de uma forma respeitosa, não punitiva, né? E não daquela que oprime. Ou seja, respeitando o modelo de mundo, que é isso que a gente está falando. Que é o nosso tema, né? E aí, você mantém esse canal de comunicação aberto. E aí você escuta coisas deles que são incríveis. Uhum. Desde uma simples expressão de sentimento de uma forma inesperada. Ontem, eu saí do congresso e fui buscar meu filho, que estava curtindo o dia com um amigo da escola e uma grande amiga minha. Uhum. E aí, quando ele foi pro carro, ele falou assim, eu queria minha mochila, ficou lá na casa da tia. Uhum. Aí eu, bom, a gente pode pegar amanhã, né? A menos que tenha alguma coisa que você precise hoje. Sim. Ele disse, tem. Ah, olha, já começa olha. Aí, né? Porque personalidade. Normalmente, você, adulto, acha que o que tem uma mochila de uma criança de 6 anos não pode ser tão importante que você precisa buscar agora. Exatamente. E aí você faz aquela análise interna, eu fiz. É longe? Não. Eu vou ali em quantos minutos? 5 ou 10? Muda a minha vida? Não. E para ele, muda. Para ele fazer tudo diferente. Eu disse para ele, filho, ela mora perto, dá pra gente pegar hoje. E a gente foi. Nisso eu fui, parei, ele subiu o prédio sozinho, desceu, né, 6 anos, pegou e voltou com a mochila assim e entrou no carro. Quando ele entrou no carro e esse canal de comunicação aberto, respeitoso e tal, ele falou uma coisa que talvez muitas crianças sintam, mas não expressem assim. Sim, ele disse... Quando eu ando assim, sozinho, de mochila, eu me sinto maior do que eu sou. Que bacana, Isa. Ele falou, eu sei que foi uma curta distância. Sim, sim. Mas eu me sinto maior do que eu sou. Olha, foi uma comunicação, né? Tão interessante, né? Ele expressando pra você o que é importante. E muitas vezes isso fica passando batido, né? Porque a gente já não vai buscar mochila, o moleque já chora, o moleque... Quanto desrespeito, quanto fecha o canal de comunicação da criança com a gente. Exatamente. E alguns valores, algumas crenças, né, limitantes que nós temos, já acaba em algum momento impondo no filho. Aquele que supostamente você não teve, aquele carinho que você não teve, um comportamento que você reprova no filho, porque você foi reprovado no passado. Sem nem pensar, né? Exatamente, eu me policio muito com meu filho quanto a isso, assim, o que que eu estou impondo, o que que de fato é a realidade dele, o modelo de mundo dele, né? Como que eu vou me comunicar com ele para que eu não transfira para o meu filho todas as minhas frustrações, tudo que supostamente não tenha sido bacana no passado. É muito bacana, né? A gente ter essas possibilidades e ter esse canal aberto. Um outro presente que eu tive de comunicação bem recente do meu filho comigo foi quando ele estava fazendo um projeto. Eu postei isso em redes sociais, que eu bacana, falei, quando você terminar o desenho, nós vamos dormir. Ele virou, não é desenho, isso é um projeto. Olha que opa! Bacana. E depois eu falei, se é um projeto, depois você me apresenta. E depois tem um vídeo, depois você olha lá, de 10 minutos dele me apresentando o projeto. Sim, sim. E aí depois, quando ele teve essa liberdade, porque senão eu podia falar, não, tem que ir pra cama agora. E você dá essa liberdade, sabe o que ele me falou? Não. Ele falou com todas as letras, mamãe, quando eu faço projetos eu me sinto muito inteligente. Mais uma comunicação, mais uma forma. Poxa, isso também vai dando dicas pra gente de o que estimular, de que caminhos talvez ele vá seguir, sobre missão de vida. Ele fala que vai ser cientista, né? Que vai fazer projetos, que vai desenvolver ideias novas, descobertas novas. Então olha que interessante, né? Você perceber isso, né? Eu, pra mim, Isa, a comunicação com o meu filho é quando eu passo a perceber o meu filho. Uhum. Né? A
comunicação dele, o gesto que ele utiliza, em que momento ele demonstra a felicidade. Então, assim, quando ele pede um presente, eu negocio para ele o momento que ele pode ou não, mas dá importância por que que ele quer aquele presente, uhum, em que ele está se inspirando. Uhum. Então, é muito bacana mesmo. E para mim tem sido um desafio muito bom, meu primeiro filho, né? Ainda não tinha esse manual para lidar com a criança. É uma forma diferente de comunicar, mas quando a gente se coloca no papel de aprendiz, e começamos a perceber nossos filhos como os professores, que eles nos ensinam muito. No fim das contas, a gente é quem mais aprende, né? Eles nos ensinam muito. A gente é quem mais aprende. A gente aprende o tempo todo. A gente acha que vai ensinar, e no fim das contas a gente aprende muito mais. Muito mais. E é muito interessante, porque eles estão muito mais próximos da essência verdadeira do ser humano. Exatamente. A gente está anos afastado. Exato. Décadas afastado. Eles acabaram de vir para esse mundo. Então eles estão extremamente conectados com a essência do humanizado. Isso. Né? Não precisa fazer curso para humanizar. É só prestar atenção nos nossos filhos. E isso é muito bacana, muito assim, perceber essa essência deles, a pureza, o amor, né, o gesto deles, a forma. Então, eu me vejo assim, com meu filho, com o Pedro Lucas, a comunicação, quando eu passo a perceber melhor meu filho, o que ele quer dizer, em que momento ele demonstrou que não gostou de algo, o que ele gostou ou não, e aprender com ele mesmo. Claro que tem os limites, né? Os pais têm que ter o papel da educação também, mas se colocar no papel de aprender com ele. Você sabe que essa palavra limites é uma das minhas, dos meus temas de palestras, né? Ah, você fala sobre. O meu livro é Criança Sem Limites, né? Sim. E eu falo que a primeira pessoa que usou a palavra limites atrelada à educação, ela estava pensando em orientar. Sim. Orientar, olha, até aqui você pode ir, depois daqui você começa a incomodar o outro. Sim. Então depois daqui você não quer ir, porque você incomoda o outro, você não quer fazer isso. Exatamente. Né? Então eu falo que a pessoa pensou nesse sentido. Só que quando a gente usa o limite, ele tem outros sentidos. É de limitar o desenvolvimento, isso, limitar a expressão, exatamente. Então eu acho que quando a gente pensa na educação, uma palavra bem legal da gente usar é orientação. Orientação, sabe, que assim, bacana. A gente precisa colocar orientação, a gente precisa, né, conduzir as coisas e tal, mas não limitar. E você, né, fala porque muito quando a gente erra no termo, a gente se corre um grande risco de se equivocar na prática. E é brilhante quando você fala sobre isso, Isa, porque quando a gente coloca a palavra limite, né, tipo, até utilizado aqui, a gente acaba transferindo aquele limitar mesmo. Uhum. E às vezes nem pensamos na consequência que isso traz, né? Tudo que é bom você quer sem limite. É. Você quer amor sem limite, você quer alegria felicidade sem limite, você quer felicidade sem limite, você quer dinheiro sem limite, por que não? Por que não? Agora, criança quer com limite. Pô, criança é coisa boa. Exatamente. Né? Eu falo assim no prefácio do livro. A gente passa uma infância inteira colocando limites nas crianças e uma vida adulta inteira buscando vencer nossas limitações. Exatamente. A gente tá fazendo alguma coisa equivocada. E é engraçado que limita tanto, tanto, chega em determinado momento. Agora chegou a hora de você voar. Como que ele vai voar se ele for limitado? Todo limitado. Tá todo limitado. Como que vai ser? Então, acho é muito bacana. Seu livro é super indicado, né? Pra quem não leu, os seus vídeos também são incríveis. Tô aprendendo com você, como eu falei. Tamo junto, né? Início. Tamo junto. Porque você tem uma maestria muito grande falar sobre muito isso. Muito legal. Que eu, enquanto pai, estou aprendendo com Isa também. Muito isso é legal. E eu fico com muita vontade de conhecer mais profundamente o MAP, Mindset de Alta Performance. Nossa. Fica a dica pra quem tá aqui, Vitória, região, do estado do Espírito Santo. Procura o Lucas Fonseca, vai saber mais do MAP, porque tem muita coisa boa pra gente crescer, pra gente aprender. Isso. E eu vi aqui no Lucas uma possibilidade de ser esse meio, esse caminho. Vamos que leva, falar mais, né, sobre, né? Tenho certeza disso. O MAP, na verdade, é uma forma de você se perceber, né? Você entender seus canais de comunicação, entender suas crenças, seus valores, aprender a fazer posição perceptiva, né? Que um filho é maravilhoso, se colocar no lugar do outro. Sim, é, e dissociar também, dissociar, né? Quando você ficar com vontade de... Deixa eu ver essa situação vista de cima. Exatamente. O que eu faria? Nem se eu é tivesse... comigo. Exatamente. Então, assim, o MAP, ele traz os alunos, né? As pessoas que estão participando do MAP, a sair um pouquinho daquela conexão de imagem, perceber assim, o que que eu posso melhorar aqui, o que que eu posso fazer para me tornar um pai melhor, um filho melhor, um esposo melhor, um colaborador melhor. Uhum. E é possível ter uma melhor versão. Eu busco ser a prova viva disso. Sem dúvida. Né? Então, a gente vai trocar muita experiência e vocês fiquem atentos, em breve teremos grandes parcerias. Que bacana, que coisa boa. Lucas, obrigada. Eu que obrigada agradeço, mesmo. Isa, eu que um agradeço. Prazer enorme. Agradeço.
de conhecer. Esse congresso trouxe... Estou encantado com isso, né? Além de tanto conhecimento e tanta coisa boa, esse congresso ainda trouxe, né, boas amizades, somente boas parcerias. Somente agradecer o Indesp, né, por ter promovido o congresso. É, e além do conteúdo incrível que está sendo abordado aqui, conhecer pessoas incríveis também. Maravilhoso. É uma grande oportunidade. Somente gratidão. Eu muito grata ao Indesp, sempre, desde a minha formação de practitioner. Também. Desde a minha formação de master, que foi também no Indesp. E assim, tudo que o Indesp proporciona, eu acho assim, a pessoa da Luísa Lopes trazer para Vitória, para o estado do Espírito Santo, essa gama de conhecimento, verdade, de gente boa, de conteúdo que muda a vida. Então assim, fica aqui o meu carinho, a minha gratidão e o meu incentivo para vocês que procurem o Indesp e cresçam e se desenvolvam e procurem ser, como o Lucas falou, a melhor versão que a gente puder ser da gente mesmo, que eu acho que é para isso que a gente tá aqui, para crescer, evoluir, aprender, ser cada vez melhor. Exatamente. No que se refere ao Indesp, eu sempre falo assim, que sorte nossa, Luísa, ter sonhado em algum momento, né, ter o Instituto Indesp. Que sorte que através do sonho dela deu possibilidade para que nós também possamos sonhar, né? Você com o seu projeto, eu com o MAP. Então é muito bacana essa energia maravilhosa e o coração só alegria e gratidão. E eu não canso de dizer que a minha vida é antes e depois da PNL, a Programação Neurolinguística. Para mim também, né? Foi um grande divisor de águas. Eu falo que os melhores cursos da minha vida não foram acadêmicos. Exato. E disparadamente o primeiro que mais transformou minha vida foi a Programação Neurolinguística, o curso de Practitioner. Exato. Então fica a dica, procure o Indesp porque muda a vida. Super indico, super indico. Obrigada, Lucas. Obrigado a vocês, valeu. Estamos juntos. Muito bom.